Frente, daí volta. Let's go, my friend. Yes. Deploying decoy. I'm throwing smoke. Bye-bye. Vou mangar fala, hein? Vai, vou bagar a fala então. Aí não tem ninguém. Bug? Throw in a flashbang! Tudo na mochila. Pô, tem isso, né? O cara tá lá na AWC4. Mata! Passe, brasileiro cagone. Eu tô perguntando se tem dois aqui. Ninguém sabe. Mano, esse aí tá melado também, outro. Falei, porra. Leganou. Mano, esse time não pegava, mano. Contrário, velho. O cara tá com 6 GDR, velho. Falando de alguém, mano. Muito estranho esse jogo. Como é que ele é todo? O que tá falando, velho? Grenade out. Throw in a flashbang. All in the air. Areia. Areia, amarelo. É uma bug? Bug é areia. Planta, velho. Mas planta, velho. Mas ele nem apes. Cara, joguei 12 mapas hoje, nenhum foi inferno, velho. Primeiro do dia. Acho que eu tô jogando com o Gol. Thank you.
Ah, me vino a mirar de una. A la opa. Deploying smoke shield. Para que les voy a galear, boludo. Ya tengo vivo, papá. Solamente que tengo contrato y no juego. Nada. Chávez, bro, no sé si se olvidan. Tengo shot. Tengo shot. Vai marcar tapete lá, eu já tô marcando aqui. Tchau, me manda ver, é. Olha, Friggs, ele já comentou lá no meu perfil. Ó, oh, mas... cara do digital, cara desse. Não é minha incha, um peço de... Aproveita metal. Ó, oh, meu Friggs, tirou. A gente vai fingir A e vocês entram o B. Calma. Fica no B lá, fica no B lá. Throw in smoke. I am throwing smoke. Flashbang! Bora, pode B agora, pode B. Pode B, pode B. Ah, mano, tá rushado aí no Xuxa. Quem sabe que é B. Cachão. Throwing smoke. CT1. Base, são de compra ali. O cara tá lá, tá 19 kills, ele não fala que o cara tá cheatando. Fire in the hole!
Riggs agora vai chorar de novo. Bora nipar no shield, bora nipar no shield. Massa, ué. Nipar não, véi. Que você não deu certo? O cara que tá matando tudo aqui é na B, é na A, véi. Não, nem. Tava na B. Quer gostar do campo, mano. Cara, ninguém responde nada. Ninguém não tem, ninguém sabe. Alguém morreu pra ele lá, né? Tá pecado, meu. Minha. Prime. Bitcoin? Que? Caralho, você tem quantos? Vou bangar aí, Odette. Gostou, né? Você tem um já? Um Bitcoin? Não, você tem um Ethereum? Não, 4K. Você tem o quê? 4K. De Ethereum? Yes. Teu cu? Cada um vale 15 mil reais? Não, né, mano? Eu tenho 4K, mano. Ah, você tem 4 mil em Ethereum? É. Ah, tá. Pode crer, pode crer. Mas você é trader ou você só deixa? Só deixo. Ah, não, meu Deus. Tá! Por Deus! Põe pausa, tu tarado! Estão comiéndose o pija em raque, bro. Che amigo, este tranque pero está paupérrimo. Los rivales son paupérrimos. El mapa que salió. Fire in the hole. Molotov out.
Flashbang out. Tá aqui me esperando. Pera aí que eu vou matar o Frigs. Ele tá no campo aqui me esperando. Calma. Ah, não. Mudou a estratégia dele. Smoke! I am throwing smoke. Esse 4 assim também não, hein? Vem aqui, roxo. Vamos tradear aqui. Vem, roxo. Tá pra esquerda, madeira. Madeira, madeira. Madeira, madeira. Ai, Deus, como não lo mato? Uno lo mato. Tenía que tapear al malo ese también, mira cómo salió. Come on, come on, chill, chill. Decoys out. Oh, meu Deus, o cara não para de comentar. Ele é palhaço, puxa, né? Aí ele comentou. Cara, tomou gás varado, mano. Roxei meio, mano. Se las marco por los 11 meses, papá. Mató alguien. Toma, papá. Mano, tá lá na caverna. Mestre, basta. Não, fica na, Brandon, fica na. Vem, B. Vem, bangão, bangão, quando tiver chegando. Aonde? Na. Pra B, né, velho? Tá. Throwing flashbang! Tripla, tô matando tripla. Tá morto. Ay, Dios mío, por favor, recárgala. Qué mal juega la gente el juego. What the fuck, escuro, wey. Okay. Escuro. Bien, bien, Brandon. Qué bueno. Se caen, se cayeron los rivales. Weapons hot.